che saporai non c'è chi sta cade su qua frassa e uma noite muito especial para a plebe. Há exatos 23 anos atrás, Plebe Wood tocou com Aborto Elétrico na Sala Funarte, agora chamada a Sala Cassiera. 23 anos, hein? Quem te viu, quem te vê. Só que naquela época não tinha mercado, não tinha porra nenhuma. Não tinha nada, na verdade. Então, em vez da galera ficar passivo, sem fazer porra nenhuma, a gente fazia a nossa própria cultura. Não tem roupa, a gente faz. Não tem festa, estaciona a porra de carro, cara, uma quebrada. Acenda a luz, levanta o som, entendeu? Naquela época era um pouco mais seguro fazer isso. Não tem música, então faz sua própria banda, cara. Aprenda com esse exemplo. Para de ficar esperando de braços cruzados. Que merda, esse é o mal desse país. Não existe Sassá no tema. Não tem Salomão da Pátria. Acorda, porra! Posso vigiar seu carro?